Opa, vamos comparar um pouco os grupos de vertebrados? Questão sobre zoologia. Vem responder comigo agora. E aí, fofinhos, beleza? Eu sou o professor Jean Brito e esse é o canal Biologia na Veia, um canal de apoio aos seus estudos. Aqui a gente vai respondendo questões e colocando resuminhos para vocês. Aqui a gente vai resolvendo questões e relembrando os principais tópicos dos conteúdos, tá certo? Nós estamos resolvendo nossa lista com questões sobre zoologia. É uma lista geral, tá, gente? Que traz diferentes questões sobre diferentes filos. Depois nós vamos organizar algumas listas, né, com filos específicos, mas essa primeiramente é uma lista bem geral, tá certo? A questão que a gente vai fazer agora com vocês é a questão de número 9, lista de número 23 sobre zoologia. Vamos ver o que, é que ela trouxe pra gente. O Pantanal Mato-Grossense possui uma fauna e flora muito exuberantes. Suas belezas naturais são um forte atrativo para o turismo ecológico. Assim, um grupo de estudantes, fascinados pela diversidade dos animais encontrados nessa região, fez as seguintes anotações. Primeira delas aí, né? Ó. Existem muitas espécies de mamíferos, como, por exemplo, as onças-pintadas, as jaguatiricas e os tamanduás. Segunda observação. Possui grande diversidade de aves, como, por exemplo, as garças, os colhereiros, os tucanos, as emas e os jaburus. E a terceira observação. Há muitas espécies de peixes, entre os quais se destacam os pintados, os dourados, os pacus e os surubins. E a quarta e última observação. E entre os répteis, há os jacarés do Pantanal, as sucuris e os lagartos. Pois bem, pessoal, a questão trouxe quatro observações, uma sobre mamíferos, uma sobre aves, uma sobre peixes e uma sobre répteis. O que, é que a gente vai fazer? A gente vai analisar cada proposição que deve estar comparando as características desses grupos de vertebrados, tá? Então aí nós temos todos os grupos de vertebrados e nós vamos analisar cada proposição, ver o que é que tem certo e o que é que tem de errado, tá bom? Vamos comigo, vamos lá. Considerando os animais observados pelos alunos, é correto afirmar que... Letra A. Os répteis citados são animais vertebrados, pulmonados e peçonhentos. Pessoal, essa letra A disse que os répteis citados são vertebrados. Tá certo, todo réptil é vertebrado, tá, gente? Pulmonados, tá certo, todos os répteis são pulmonados. Agora, a ponto de dizer que todos eles são peçonhentos, você podia perguntar para mim, Jean, o que é um animal peçonhento? O animal peçonhento, tá, gente, é um animal que tem capacidade de inocular veneno em sua presa. Ele inocula, ele injeta veneno dentro do corpo de uma determinada presa, tá? Está errado, tá, gente, porque os jacarés, eles, apesar de serem animais muito perigosos, né, normalmente eles não são organismos que injetam venenos. Tem muita força na mordida, tudo, então não são peçonhentos, tá? E a questão também falou a respeito de lagartos, né? Muitos lagartos não são peçonhentos também. Tem cobras, existem cobras peçonhentas e outras não peçonhentas, tá, gente? Então, mas de qualquer forma, já dá para descartar essa letra A, que está incorreta, tá bom? A letra B diz assim, as aves e os peixes possuem sexos separados e apresentam fecundação externa. Gente, aves e peixes normalmente são dioicos, tá certo? A ideia do sexo separado, tá? Agora, dizer que as aves têm fecundação externa está incorreto. O pênis, gente, surgiu nos vertebrados a partir dos répteis. Então, répteis, aves e mamíferos já possuem pênis. O pênis trouxe também a fecundação interna para os vertebrados. Eu sei que os tubarões também têm fecundação interna porque eles têm clasper. Mas o pênis só surgiu a partir... nos vertebrados, né, a partir dos répteis. Então, aves, apesar de não ter assim, um pênis tão visível, né, externamente, mas na hora da fecundação, na hora do cruzamento, a fecundação vai ser interna, né? O macho vai colocar o esperma dentro da fêmea, tá certo? Então, a fecundação nas aves é uma fecundação interna. Nos peixes, normalmente a fecundação é externa, com exceção aí de tubarões, né, peixes cartilaginosos que podem conter clasper, uma estrutura que serve para introduzir gametas na fêmea, proporcionando a fecundação interna. Letra B está errada, pode descartar. Letra C diz assim, os mamíferos possuem coração com três cavidades e por isso seus movimentos são lentos. Gente, os mamíferos têm coração com dois átrios e dois ventrículos. Então, está errada essa ideia de que mamíferos têm coração com três cavidades. E outra coisa, os mamíferos não têm movimentos lentos. Muitos mamíferos têm movimentos muito rápidos, são muito ágeis, né? A gente pode dizer assim, tá bom? Pode descartar a letra C. Letra D diz assim,
Os répteis e os peixes possuem grande habilidade de nadar, por apresentarem respiração branquial. Gente, respiração branquial nos vertebrados, nós só vamos encontrar nos peixes e nos anfíbios, principalmente na fase larval. Fase adulta, normalmente, o anfíbio vai respirar por pulmões e pela pele, tá? Então, répteis, aves e mamíferos só possuem respiração pulmonar. Tá incorreta a letra D. Então, só sobrou a letra E, né, gente? Vamos analisar o que ela traz pra gente. Deve ser a resposta da questão. A letra E diz assim: os mamíferos são endotermos, pois controlam a temperatura corporal por meio de próprio metabolismo. Tanto os mamíferos como as aves são organismos endotermos, que antigamente nós chamávamos de homeotermos, né? São organismos que mantêm uma temperatura corporal mais ou menos constante. Independente do lugar onde ele vai ser encontrado, normalmente esses organismos mantêm uma temperatura corporal mais ou menos constante. Isso acontece para aves e para mamíferos, tá, gente? Só lembrando a vocês, peixes, anfíbios e répteis, eles são ectotermos. Ectotermos também conhecidos como pecilotermos. Antigamente a gente chamava dessa forma, tá bom? Os ectotermos variam a temperatura do corpo de acordo com o ambiente. Os homeotermos, né, que hoje nós chamamos de endotermos, mantêm uma temperatura corporal mais ou menos constante. Resposta dessa questão, gente, sobrou apenas a letra E, tá, gente? Pode marcar aí, essa é a resposta. E se você gostou da resolução dessa questão, inscreve no nosso canal, compartilhe os nossos vídeos. Aqui no nosso canal, gente, tem muito mais coisa pra gente mostrar pra vocês, tá certo? Nós temos diversas listas e muito material de apoio ao aluno. Vamos juntos estudando? Eu, você, até a sua aprovação.